Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é a Gabriela do Vídeo. Nesse vídeo hoje, galera, no começo do vídeo para um vídeo muito legal aqui no canal. Galera, eu tinha acordado, né, e vi a escuridão. Bateu um barulho aqui na porta e eu tô com muito medo. Eu liguei a televisão, liguei a luz da casa, meu irmão tá ali, liguei todas as luzes da casa porque tava fazendo um barulhaço, galera. Eu não sei que barulho é esse. Vocês vão ouvir o barulho aí no vídeo pra vocês verem. Viu, galera, eu tava ouvindo esse barulho aí, eu até mostrei ele aí na tela, eu tava ouvindo esse barulho. Eu não sei se deu pra vocês ouvirem direito. Tá batendo aqui do lado na casa da vizinha e eu tô com medo de ir lá. Será que a gente vai lá, galera? Deixa um like e se inscreva porque eu vou lá. Será que eu vou lá? Caraca, tá muito barulho. Velho, tá um barulhão. Tá passando ratinho ainda, tá muito à noite. Ai, que não pode tirar uma foto mais não? Só tava tirando uma. Agora eu tava ouvindo um barulho aqui. Olha o vídeo aí, né? Que vídeo? Você é louco? Tô tirando foto. Como é que tira foto falando? Eu só tô falando sozinha. Vou falar sozinha, quer ver? Então, tava vendo um barulho aqui fora. E esse barulho era muito alto. Meu irmão tá ali. Eu tô aqui. E agora eu vou colocar a cama da minha mãe. Quando eu colocar, eu já volto com um vídeo pra vocês. E galera, voltei aqui, acabei de fazer a cama da minha mãe. E galera, tá tenso, o barulho tá ficando muito alto. Eu vou colocar aí na tela, quando eu tinha pausado o vídeo, como tava. Tava tipo, tá, meu celular tá no carregador. Aí eu colocava meu celular aqui, ó, em cima e ficava virado pra teia. E começava a fazer um barulhaço. Olha aí pra vocês verem. Galera, vocês viram aí? Tá um barulhaço aqui do lado. Ixi, eu tô com medo de ir lá fora, hein? Vira mulher, Gabriele. Então vamos lá. Vamos lá, porque o negócio tá feio. E galera, eu tô aqui fora. Vixe. O barulho tá vindo daquela casa ali, ó. Eu tô aqui. E tá tudo escuro pra lá. Então, bora lá.